Hola, ¿les escuchan? Bueno, vamos a dar comienzo al capítulo de hígado y vamos a presentar a nuestros colegas brasileños. La doctora Gabriela Coral es profesora de gastroenterología, posgraduado de hepatología de la Universidad Federal de Ciencias de la Salud de Porto Alegre y también es presidenta de la Sociedad Gaúcha de Gastroenterología. El doctor Ángelo Zambán de Matos es gastroenterólogo de la Casa Santa de la Misericordia de Porto Alegre y del Hospital Nuestra Señora de Concepción de Porto Alegre. Es maestro y doctor en hepatología también por la Universidad Federal de Ciencias de la Salud. Tenemos también a la doctora Carola López, que es pediatra y gastroenteróloga del Uruguay, que ejerce en Montevideo y es co-coordinadora del capítulo de hígado de la Sociedad de Gastroenterología del Uruguay. Bueno, nuestros invitados van a hablar de hepatitis B, va a empezar el doctor Ángelo y después va a seguir la doctora Gabriela hablando de hepatitis C. Así que, adelante. Buenas tardes a todos. Me gustaría agradecer a doctora Sadur por la invitación y decir que es un gran honor para mí estar aquí con ustedes y me gustaría pedir perdón porque la charla será en portugués. Bien, como ustedes saben, la importancia del tema de hepatitis B está en su epidemiología. Cerca de un tercio de la población mundial apresenta marcador de contacto com o vírus da hepatite B. E ao redor de 400 milhões de pessoas em todo o mundo apresentam HBsAg positivo, o que significa que tem a doença. Até 1 milhão de mortes por ano em todo o mundo estão relacionadas a esse vírus, que também é a causa de 5 a 10% dos casos de transplante hepático em todo o mundo. No Brasil, um inquérito epidemiológico nacional que foi realizado em todas as capitais do país identificou que o anti-HBC está presente em cerca de 7% da população e que o HBsAg está presente em cerca de 0,4% da população nacional. No sul do país, a frequência é ainda um pouco maior, no entanto, a endemicidade é considerada baixa em todo o território nacional. No Uruguai, em doadores de sangue, a prevalência de anti-HBC positivo é da ordem de 2% e de HBsAg positivo da ordem de 0,4%. No entanto, quando os senhores avaliaram pacientes politransfundidos, os senhores puderam verificar que 16% apresentavam anti-HBC e 1% HBsAg. E quando realizaram o sequenciamento genético dos vírus dos pacientes uruguaios, verificaram que a grande maioria apresenta o vírus da hepatite B do genótipo F1B, que é aquele relacionado à etnia ameríndia, que é presente em parte significativa da população desse país. Na história natural da hepatite B, os senhores podem identificar algumas fases que são, em um primeiro momento, a fase de imunotolerância, em que existe uma replicação viral importante, mas não existe uma inflamação hepática significativa. Num segundo momento, com o intuito de tentar evitar a infecção, tentar combater a infecção, passa a haver uma atividade inflamatória importante frente a essa carga viral elevada. Num terceiro momento, existe uma fase de portador inativo, em que o paciente apresenta baixa atividade inflamatória e baixos níveis de carga viral. E num quarto momento pode haver a reativação da hepatite, quando nós temos a hepatite B ativa, HBeAg negativa. Os senhores procurarão tratar os seus pacientes fundamentalmente nessas duas fases da infecção, nas fases em que existe hepatite ativa. Entre os pacientes portadores inativos, quais seriam os fatores preditivos para que desenvolvessem hepatite B crônica HBeAg negativa?
Esse é um estudo interessante porque avalia 400 pacientes ao longo de 30 anos. São pacientes em que se verificou a sobreconversão do HbA1c e que, a partir desse momento, foram acompanhados com o intuito de verificar aqueles que desenvolveriam reativação da hepatite. 75 desses pacientes haviam sido tratados e haviam conseguido a soroconversão do antígeno E através de tratamento. Desses, 12% reativaram a hepatite. E 359 haviam tido a soroconversão espontânea. Desses, 5,6% apresentaram hepatite B, HbA1c negativo. Os fatores de risco independentes para a reativação da hepatite, para a hepatite B ativa, HbA1c negativo, foram uma soroconversão numa idade mais tardia, a partir dos 18 anos, o sexo masculino, o genótipo C do vírus e o tratamento prévio com clonidina. Ainda em relação à história natural da doença, os senhores sabem que após 5 anos do diagnóstico, até 20% dos pacientes terão cirrose. E que, se não forem tratados em mais 5 anos, outros 20% dos cirróticos descompensarão. E que, se ainda assim não forem tratados, ao longo de mais 5 anos, 14 a 35% desses pacientes irão a óbito. Além disso, os senhores sabem que o risco de carcinoma hepatocelular na população de pacientes com hepatite B é bastante importante. E é por isso que é necessário que se realize um screening com ultrassonografia a cada 6 meses em subgrupos desses pacientes. Segundo a Associação Europeia para Estudo das Doenças do Fígado, os pacientes com hepatite B e cirrose, ou hepatite B ativa, ou aqueles com história familiar de carcinoma hepatocelular, deveriam ser submetidos a esse screening. Mas, no mês de novembro deste ano, portanto agora, no último volume do Clinical Gastroenterology and Hepatology, um painel de especialistas norte-americanos fez as suas recomendações, que também parecem bastante interessantes, e esses especialistas parecem mais preocupados com o carcinoma hepatocelular, de modo que recomendam que todo paciente com hepatite B com mais de 20 anos de idade seja submetido ao screening com ecografia, ultrassonografia, a cada 6 meses. E que pacientes com histórico familiar de carcinoma hepatocelular sejam avaliados com ultrassonografia, independentemente da idade. Quais seriam as indicações de tratamento dos pacientes com hepatite B? Segundo as recomendações da Sociedade Europeia de 2012 e agora, novamente, no mês de novembro, revistas pela mesma sociedade, pacientes com carga viral acima de 2.000 unidades, alteração de ALT e biópsia demonstrando atividade ou fibrose pelo menos moderada, deveriam ser submetidos a tratamento. Pacientes que apresentem fibrose grau 2 e carga viral elevada, mesmo que com ALT normal, também devem ser tratados. A biópsia poderia ser desnecessária em pacientes imunotolerantes com menos de 30 anos de idade e sem história familiar de complicações relacionadas à hepatite B, bem como em pacientes HbA1c negativos com ALT normal e com carga viral entre 2 e 20 mil unidades. Esses pacientes poderiam não ser tratados no primeiro momento e apenas observados. Por outro lado, a biópsia também poderia ser desnecessária em pacientes HbA1c positivos ou negativos, com ALT elevado e com carga viral acima de 20 mil unidades, porque esses pacientes provavelmente têm indicação de tratamento independentemente do resultado da biópsia. Da mesma maneira, pacientes cirróticos com carga viral detectável devem ser tratados independentemente da ALT. Este painel de especialistas norte-americanos também propôs as suas recomendações, que são um pouco distintas daquelas previamente apresentadas. Eles propõem que pacientes HbA1c positivos com carga viral acima de 2.000 unidades e ALT normal, e os senhores reparem que eles identificam como ALT normal valores mais baixos do que aqueles que nós habitualmente consideramos, valor de 30 unidades para homens e 19 para mulheres. Esses pacientes se beneficiariam do estadiamento histopatológico ou através de elastografia transitória quando tivessem
mais de 35 ou 40 anos, e que caso tivessem fibrose igual ou superior a F2, deveriam ser submetidos a tratamento. Os especialistas ainda recomendam que possam ser tratados pacientes com mais de 35 anos, independentemente da biópsia hepática, porque esta é uma população com maior risco de desenvolvimento de carcinoma hepatocelular. Em pacientes HBAG negativos, a recomendação é bastante semelhante. Quando a carga viral é acima de 2.000, mas a LT é normal, os pacientes devem ser estadiados do ponto de vista histopatológico ou através de elastografia transitória. Além disso, os especialistas recomendaram que para pacientes com carga viral acima de 2.000 unidades e a LT elevada, qualquer grau de fibrose indique tratamento e que esses pacientes também poderiam ser considerados para tratamento mesmo sem avaliação da histologia. O armamentário terapêutico que os senhores têm à disposição para o tratamento da hepatite B está aqui apresentado. Para pacientes HBAG positivos ou negativos, os senhores terão o interferon pegilato, os análogos nucleosídeos e nucleotídeos, sendo que a lamivudina, a telmivudina e o adefovir são consideradas drogas de segunda linha e que a primeira escolha deve recair entre o entecavir e o tenofovir, quando se fala de análogos. E com essas drogas, os senhores têm uma série de estratégias terapêuticas. A primeira delas poderia ser o tratamento por tempo definido com interferon pegilato, em torno de 48 semanas. Essa poderia ser uma boa opção, principalmente para pacientes HBAG positivos, porque nesses é a que melhor chance lhes dá de soroconverter em um antígeno E. Mas também é uma opção para pacientes HBAG negativos, e o objetivo dessa estratégia terapêutica será a soroconversão do antígeno E, a normalização da LT e a manutenção da carga viral abaixo de 2.000 unidades, o que se deve conseguir em um terço dos pacientes. Em relação a essa estratégia terapêutica, Lampetsky e colaboradores avaliaram um ensaio clínico randomizado pacientes difíceis de tratar, aqueles com HBAG negativos, genótipo D. Foram avaliados pacientes tratados por 48 semanas ou por 96 semanas com interferon pegilato. E os senhores podem verificar que nessa população difícil de tratar, os pacientes que foram tratados por um período mais prolongado tiveram melhores resultados de supressão da carga viral. No mesmo estudo, um subgrupo de pacientes foi avaliado com um tratamento com interferon pegilato associado à lamivudina. E neste subgrupo, não houve benefício do acréscimo da lamivudina. Outra estratégia terapêutica poderia ser aquela que utiliza análogos, nucleosídeos ou nucleotídeos, com um tratamento finito. O melhor parâmetro para definir a interrupção do tratamento seria a soroconversão do HBSAG. No entanto, alguns autores defendem que a soroconversão do HBEAG poderia ser utilizada para definir a interrupção do tratamento após uma manutenção de 12 meses depois da soroconversão de um tratamento de consolidação. Nesses casos, a manutenção do anti-HBE seria conseguida em 40 a 80% dos pacientes. O objetivo dessa estratégia terapêutica, novamente, é a soroconversão do E, a normalização da LT e a manutenção da carga viral abaixo de 2.000 unidades. Além disso, existe a estratégia terapêutica que preconiza o tratamento com análogos por tempo indefinido. Essa estratégia é indicada para pacientes HBAG positivos, principalmente quando não soroconvertem, para pacientes HBAG negativos e para a maioria dos cirróticos. Seria possível considerar a suspensão do tratamento em cirróticos compensados no início do tratamento, quando houvesse perda do antígeno S. O objetivo dessa estratégia é a manutenção da carga viral em níveis indetectáveis. Em relação a essa estratégia, Gordon e colaboradores avaliaram uma coorte de mais de 600 pacientes tratados por 5 anos com tenofovir. Quase 500 deles completaram o tratamento. E é interessante reparar que a supressão da carga viral foi obtida em cerca de 99% dos pacientes, independentemente da carga viral basal que os pacientes apresentassem. Portanto, esse não é um bom preditor da resposta ao tratamento prolongado com tenofovir.
um painel de especialistas norte-americanos, dos quais nós falávamos, faz recomendações um pouco distintas. Sugere que pacientes HBeAg positivos ou negativos, com carga viral acima de 2.000 unidades e ALT elevada, possam ser tratados com interferon pegilado ou com entecavir ou tenofovir. Para o interferon pegilado, sugere que sejam preferidos pacientes jovens, sem comorbidades, dos genótipos A ou B, sem mutações, com carga viral baixa, com ALT elevado. E questionam se um tratamento prolongado poderia ser útil para pacientes difíceis de tratar. E para o tratamento com análogos, seriam preferenciais aqueles pacientes com carga viral elevada e ALT próximo do normal, mas esses especialistas não recomendam a suspensão dos análogos com base na soroconversão do antígeno E. Sugerem apenas que sejam considerados para a suspensão do tratamento pacientes com hepatopatia compensada desde o início do tratamento, que tenham perda do HBsAg por mais de 6 a 12 meses ou soroconversão do HBsAg. Outra estratégia terapêutica que vem sendo estudada com maior frequência tem sido a possibilidade do tratamento combinado. O tratamento combinado com entecavir e tenofovir não parece agregar benefício. Isso foi demonstrado nesse ensaio clínico randomizado da doutora Ana Locke, em que foram avaliados quase 200 pacientes tratados com associação de entecavir e tenofovir e outros 182 tratados com entecavir isoladamente, e a supressão da carga viral foi semelhante entre os grupos. Num subgrupo de pacientes, aqueles com HBeAg positivos e uma carga viral muito elevada no início do tratamento, parece que o tratamento combinado foi superior. No entanto, o estudo teve um seguimento curto e é provável que, se esses pacientes fossem acompanhados por mais tempo, se verificasse a supressão da carga viral mesmo neste grupo mais difícil de tratar. No que diz respeito à combinação de análogos e interferon, esse é um estudo que faz uma análise pós-hoc de dois ensaios clínicos randomizados com quase 400 pacientes e avalia a associação de entecavir e interferon pegilado, o uso de entecavir isoladamente, a associação de lanivudina e interferon pegilado ou o tratamento com interferon pegilado isoladamente. Os senhores vejam que a perda do HBe foi semelhante entre os grupos, mas que a redução do HBsAg quantitativa foi superior nos pacientes tratados com associação de entecavir e interferon pegilado. Por outro lado, a perda do HBs foi mais frequente nos pacientes tratados com interferon, com ou sem lanivudina. Ainda esse estudo, que deverá ser publicado nos próximos volumes do Journal of Viral Hepatitis, avaliou um ensaio clínico randomizado que comparou pacientes tratados com interferon pegilado ou com a combinação de interferon pegilado e entecavir, pacientes esses que eram HBeAg negativos. A resposta virológica dos grupos foi semelhante. Por outro lado, essa meta-análise, que avaliou quase 2.500 pacientes HBeAg positivos tratados com análogos nucleosídeos com ou sem interferon, verificou que a perda do HBeAg, a supressão da carga viral do HBV e a perda do HBsAg foram semelhantes, foram superiores no grupo de tratamento combinado. No entanto, vale lembrar que a qualidade da evidência analisada nessa revisão sistemática foi baixa e que esse é um tema que ainda requer mais estudos. Esta é uma meta-análise de rede que me pareceu bastante interessante. Ela avaliou 22 ensaios clínicos randomizados com mais de 7 mil pacientes e que analisaram, por sua vez, todas as opções terapêuticas para o tratamento da hepatite B. A meta-análise de rede, então, se propôs a ranquear os melhores tratamentos para pacientes HBeAg positivos e negativos. E no que diz respeito à supressão da carga viral em pacientes HBeAg positivos, parece que o tratamento com melhor chance de resposta é o tenofovir. Para pacientes HBeAg negativos, o resultado da meta-análise de rede foi inconclusivo. Em pacientes cirróticos compensados,
O tratamento por tempo indefinido com análogos é a opção mais frequentemente escolhida. O tratamento com interferon pegilado pode ser considerado e o tratamento por tempo definido com análogos, nos casos em que se registra a perda do HBSAG, também pode ser cogitado. No entanto, parece haver um benefício no tratamento prolongado com análogos nucleosídeos ou nucleotídeos no momento em que se verifica a possibilidade de regressão da cirrose, coisa que não acreditávamos possível até poucos anos. A regressão da cirrose foi demonstrada, por exemplo, nesse ensaio clínico randomizado, ou nesse estudo que avaliou uma coorte de dois ensaios clínicos randomizados de quase 350 pacientes, em que foram tratados por 5 anos com tenofovir e rebiopsiados ao fim dos 5 anos. 74% dos pacientes cirróticos no início do tratamento não eram cirróticos no 5º ano de tratamento. Em relação ao impacto do tratamento e da suspensão do tratamento no carcinoma hepatocelular, esse também me parece um estudo interessante. Ele avalia pacientes tratados com entecavir, cirróticos compensados, HBAG negativos, e que após um ano e meio de carga viral indetectável, tiveram seu tratamento suspenso ou continuado. Suspenso de acordo com as regras da Associação Ásia-Pacífica, um trabalho asiático. Os senhores vejam que a incidência de carcinoma hepatocelular nos pacientes que continuaram o tratamento ou naqueles que interromperam o tratamento foi semelhante, de modo que se poderia, por esse estudo, considerar a suspensão do tratamento em cirróticos compensados nessa situação. Na cirrose descompensada, o tratamento, que independe da carga viral, deve ser feito obrigatoriamente com análogos nucleosídeos ou nucleotídeos e por tempo indefinido. Nesse caso, o entecavir em dose dobrada ou o tenofovir devem ser escolhidos. E é fundamental que os senhores encaminhem seus pacientes para avaliação para transplante hepático. Esse estudo é um ensaio clínico randomizado que avalia tratamento de pacientes com cirrose descompensada. Os senhores veem que um grupo utilizou o tratamento combinado de lamivudina e adefovir e o outro monoterapia com entecavir. Os resultados foram semelhantes no que diz respeito à carga viral, à supressão da carga viral, à melhora da função hepática e à sobrevida dos pacientes. No entanto, e quem sabe surpreendentemente, o grupo de tratamento combinado com essas duas drogas de segunda linha apresentou maior soroconversão do HBAG do que o grupo que utilizou o entecavir. Isso provavelmente esteve relacionado ao fato de terem sido usadas doses baixas de entecavir, inadequadas para pacientes com cirrose descompensada. Finalmente, nós vamos abordar a conduta perante as falhas terapêuticas no tratamento da hepatite B. Os senhores podem verificar a frequência de resistência à lamivudina, ao adefovir e à telbivudina, que é alta ou moderada e que nos impede de escolher esses medicamentos como primeira opção terapêutica. Por outro lado, o entecavir e o tenofovir têm baixas taxas de resistência e são ótimas drogas para o início do tratamento. Não respondedores primários ao entecavir ou tenofovir, a primeira conduta dos senhores deve ser verificar a adesão do paciente ao tratamento. Em pacientes com resposta parcial na 48ª semana de tratamento a essas mesmas drogas, novamente é fundamental que os senhores revisem a adesão dos pacientes ao tratamento, visto que essas situações são infrequentes. No entanto, existem alguns pacientes com carga viral basal muito elevada e que podem demorar mais para terem a carga viral indetectável. Nesses casos, se a cinética viral demonstrar aos senhores uma queda progressiva da carga viral, os senhores estão autorizados a manter o tratamento com análogo já em uso. No entanto, se desejarem, também podem associar o outro análogo fazendo o tratamento combinado. Nos casos de escape viral, novamente, eu insisto, os senhores devem verificar a adesão ao tratamento dos seus pacientes. A recomendação da Associação Europeia, publicada neste ano no Journal of Hepatology,
é que pacientes com falha de análogo de baixa barreira genética sejam tratados com a associação de um análogo complementar e que aqueles com falha de análogo de alta barreira genética sejam tratados através da troca do análogo ou, em casos difíceis, com a associação. No entanto, nos parece mais interessante a recomendação do painel norte-americano neste quesito. Ele sugere que a falha alanivudina possa ser tratada sim com a substituição da alanivudina por tenofovir, mas que as outras falhas deveriam ser tratadas com a associação de análogos. Finalmente, esse estudo, que é o último que eu lhes apresentarei, fala a respeito de pacientes com resposta parcial ao entecavir, que tiveram associação entecavir-tenofovir para que atingissem a supressão da carga viral, e acompanha esses pacientes após a supressão da carga viral. Os senhores vejam que tanto aqueles pacientes que mantiveram o tratamento combinado por longo prazo, quanto aqueles que substituíram posteriormente ao atingirem a carga viral detectável, o entecavir pelo tenofovir, tiveram menor escape viral do que aqueles que retornaram à monoterapia com entecavir. De modo que nessa situação, essa não parece uma boa estratégia. Muito obrigado. Angelo, por esta excelente conferencia, que es un tema tan complejo y difícil. Después vamos a ver los casos clínicos, tanto para hepatitis B como para hepatitis C, que tal vez puedan aclarar un poco este tema realmente complejo, pero que manejaste excelentemente. Me gustaría, en primer lugar, te agradecer el convite. Meu nome em nome da Sociedade Gaúcha de Gastroenterologia. Nós vamos falar sobre hepatite C, o diagnóstico e tratamento. Vou tentar falar um pouco devagar para que seja entendida e depois da aula a gente pode ver algumas questões específicas. A importância do tema é que aproximadamente 170 milhões de pessoas no mundo são infectadas hoje com o vírus da hepatite C. Hoje também, em todas as listas do mundo, a hepatite C é a primeira em lista para transplante. No Brasil, nós fizemos um inquérito brasileiro que foi de base populacional. Nós fomos às casas das pessoas, entrevistamos e coletamos sangue. Nós fizemos isso para hepatite A, B e C. O Dr. Ângelo já demonstrou os achados da hepatite B e com relação à hepatite C, nós tivemos 3% de prevalência na região norte, praticamente 2% de prevalência no sul, com uma prevalência global de 1,38% e quase 2,6 milhões de pessoas estimativa de viremia no Brasil. A importância é que a hepatite C, em 20 anos de acompanhamento, esse estudo demonstrou que os pacientes com hepatite C morrem mais de qualquer causa e também morrem mais de doenças relacionadas ao fígado. A partir de 2006, 2007, também já foi demonstrado por esse estudo de que o vírus C hoje mata mais do que o vírus HIV. Quais são os fatores de risco? Quais são as pessoas que a gente deve necessariamente investigar com relação ao risco de ter hepatite C? Classicamente, são esses que tiveram transfusão de sangue, de componentes do sangue antes de 93, aqueles que usaram droga, nem que tenha sido uma vez só na vida, às vezes dizem, mas foi uma vez só. A droga, a cocaína nasal também é um fator de risco. A hemodiálise é um fator de risco importante, essa é uma população especial. Às vezes, esses pacientes são anti-HCV negativos, falso negativos e têm PCR positivo. Os pacientes que têm tatuagem ou piercing, até na tinta já está descrito que esse vírus possa ser transmitido. Então, mesmo que haja um controle em relação às agulhas, isso pode acontecer. Pacientes também que já foram presos em algum momento ou que são presos. Os pacientes com co-infecção com HIV, que pode chegar em alguns casos a quase 50% de co-infecção, né, em alguns artigos.
Pessoas que já tiveram algum procedimento dentário, médico invasivo, em locais que não tinham um bom controle. Crianças nascidas de mãe infectadas pelo vírus C, embora seja muito falha a transmissão ainda bem, ao contrário do vírus B, mas essas crianças devem ser testadas. E, claro, pacientes que têm alterações de enzimas hepáticas ou doenças hepáticas. Mesmo assim, 30 a 50% dos pacientes não têm um fator de risco identificado. Isso fez com que o Brasil lançasse recentemente, junto com a Sociedade Brasileira de Hepatologia, essa recomendação: testar o paciente que nasceu entre 45 e 1970. Testar todos, independente de fator de risco. O diagnóstico é relativamente fácil. Nós fazemos um teste em ELISA, anti-HCV, e os pacientes reagentes, nós temos que considerar que quase 30%, especialmente mulheres jovens, eliminam o vírus e não são virêmicos, eliminam espontaneamente. Então, uma vez tendo o anti-HCV reagente, nós fazemos o PCR quantitativo, a carga viral. E, especialmente naqueles que nós queremos tratar, nós vamos fazer o genótipo, porque o tratamento é diferente a depender do genótipo. Os genótipos mais comuns no Brasil são um A e o 3, seguidos de um B, e um pequeno percentual de genótipo 2. No Uruguai, existe um estudo recente mostrando quase 60% dos pacientes 1A, o que é uma questão que pode preocupar a vocês, porque 1A é hoje o genótipo que é mais difícil se a gente comparar com B, mas menos difícil de tratar que o genótipo 3 nos dias atuais, que vocês têm em torno de 26%. E nesse estudo não foi demonstrado outros genótipos além desses dois, 1 e 3. Com relação à progressão da hepatite C, nós sabemos então que praticamente 70% cronifica. Destes que cronificam, em torno de 20% vai ter cirrose, em média 20, 30 anos. Bem, a biópsia é o padrão ouro, e aqui mostrando só um esquema para vocês, a gente usa muito a classificação de Metavir, que vai de 0 a 4. O 0 é o paciente que não tem nada de fibrose hepática. O paciente F1, ele tem uma fibrose, mas é restrita no espaço-porta. Esse é um paciente que tem pouca fibrose. Em geral, leva bastante tempo para evoluir, muitos anos para evoluir até o F4. Esse é um paciente que a gente não precisa se preocupar no primeiro momento. O paciente com F2 já tem septos. Esses septos já aumentam o risco de que ele vá desenvolver cirrose nos próximos anos. Esse já é um paciente que a gente tem que tratar. O paciente F3 já começa a esboçar nódulos e o F4 já é cirrótico. A partir do F3, a recomendação da Sociedade Europeia é que a gente faça rastreamento, screening para carcinoma hepatocelular. No F4, com certeza, e a Sociedade Europeia a partir do F3. Hoje em dia, a biópsia está sendo um pouco abandonada, né, e substituída por marcadores. Os biomarcadores, como o APRI e o FIB4, são extremamente simples, exames simples. No nosso protocolo atual de tratamento, eles são aceitos como medida indireta de fibrose. O APRI leva em consideração plaquetas e AST, simplesmente. Claro que tem bastante falso positivo e também os falsos negativos. E eles identificam, de preferência, os pacientes que têm mais fibrose. O FIB4 leva em consideração também esses dois parâmetros associados à idade do paciente. Fibroteste já é um teste específico, patenteado na França, que tem outros marcadores de fibrose associados, já não é tão fácil da gente lançar mão na prática clínica. E tem também o FibroScan, que é elastografia hepática, e também o ARF, que são mais fidedignos para níveis extremos de fibrose, ou bastante fibrose, F3, F4, ou pouca fibrose, como F0 e F1, quando
A elastografia mostra F2, a sugestão da literatura é que se confirme por biópsia. Além de tratar o vírus C em si, acho que tem algumas considerações que a gente sempre deve fazer para o paciente, para que ele evite uma progressão mais acelerada dessa doença. Todos aqueles que são co-infectados devem tratar o HIV, independente da carga viral do HIV, independente do CD4, tratar o HIV. Evitar o álcool, evitar também a maconha, que são duas drogas que aceleram a progressão da doença. A gente sempre tem que pesquisar se o paciente já teve hepatite A, se não teve vacinar. E tratar ou vacinar para hepatite B. Alguns estudos sugerem que a perda de peso nos que têm sobrepeso ou obesidade também pode ajudar. Quais seriam os benefícios de tratar os pacientes? Curar o vírus C, se a gente tem uma resposta virológica sustentada 12 ou 24 semanas após o término de tratamento, a gente pode falar em cura viral, 99% de cura viral. Os pacientes que têm pouca fibrose também poderiam até ser dispensados de um acompanhamento, teoricamente. Mas os que têm mais fibrose também ainda têm alguns benefícios. Nós demonstramos antes que os pacientes morrem mais de todas as causas quando têm vírus C. Então, eles têm um decréscimo nesse risco quando eles são tratados. Também tem um decréscimo no risco de morte por outras pelas doenças hepáticas em si, diminui o risco de carcinoma hepatocelular, os pacientes com cirrose e vírus C tratados diminuem esse risco, mas eles devem se manter no screening. Nós temos três casos no nosso grupo de pacientes que trataram vírus C já com cirrose, eliminaram, tiveram resposta sustentada e têm carcinoma depois disso. E diminuir o risco de descompensação. Então, mesmo cirrótico, se a gente diminuir o risco de descompensação, já é um ganho importante. Esse estudo demonstra muito bem, é um estudo antigo, mas demonstra muito bem que o paciente compensado, cirrose compensada, tem uma sobrevida, especialmente em 5 anos, muito superior àquele que já teve alguma descompensação grave, como a CIT, encefalopatia ou hemorragia. E esses próximos gráficos desse estudo de 2012 nos mostram o quanto ter uma resposta sustentada melhora a nível de mortalidade relacionada ao fígado ou transplante hepático e o quanto eles diminuem o risco de carcinoma hepatocelular os que respondem. Também levando em consideração os que não respondem e os que respondem, os que respondem têm um risco de morte menor. Quem deve ser tratado? Na época do interferon e ribavirina e também nos inibidores de protease de primeira geração, a gente selecionava muitos os pacientes. Hoje, que os antivirais diretos são seguros, especialmente na maioria dos pacientes, com a maioria das drogas disponíveis no momento, são seguros, o tratamento é curto, com uma chance de resposta muito maior do que a gente tinha antes, nós vamos ver isso ao longo da apresentação. Hoje, todos poderiam ser considerados ao tratamento, mas por questão de custo, ainda tem as priorizações para tratamento. Com exceção, todos com exceção daqueles que têm uma expectativa de vida muito pequena, pacientes com carcinoma avançado, pacientes em lista de transplante, que já não se beneficiariam do tratamento. De novo, mas como precisamos priorizar, levando em consideração especialmente a questão custo dessas medicações, a prioridade máxima seria pacientes com metavir F3, aqueles que estão quase cirróticos, ou até já possuem risco maior de carcinoma hepatocelular e também de varizes, e os pacientes com cirrose compensada, especialmente os compensados. Os pacientes que já receberam transplante, hepático, com certeza, porque o vírus C recidiva no enxerto em 100% dos casos e tem taxas de cirrose em 50% em 5 anos, e quanto mais precoce tratar, melhor. E também os transplantados renais. Antes era uma contraindicação
tratar um transplantado renal pelo interferon, que aumentava o risco de rejeição do rim, e agora nós podemos tratar. Também os pacientes que têm manifestações extra-hepáticas do vírus C, especialmente com vasculite, né? Pacientes que têm manifestação extra-hepática também no rim. Isso já era considerado até nos tratamentos anteriores. Também devem ter prioridade alta tratar os pacientes com F2. O nosso protocolo brasileiro, ele vai liberar o tratamento para pacientes com F2 há mais de 3 anos de biópsia. Com relação ao F4 e F3, o protocolo vai considerar os resultados também da elastografia, mas em relação a F2 tem que ser demonstrado por biópsia previamente. Os pacientes com infectados com HIV também deve ter prioridade, e no nosso protocolo todos com infectados com vírus C e HIV vão ganhar o tratamento pelo SUS, independente do grau de fibrose. Os com infectados pelo vírus B, aqueles que têm... É raro a gente ver paciente assim que tem um cansaço tão importante, uma fadiga tão importante, mas é recomendado, especialmente no guideline europeu. E talvez outros com doenças coexistentes, por exemplo, os pacientes com esteatohepatite, né? O consenso americano também fala dos pacientes com diabetes, que devem ser priorizados. E os pacientes com porfiria cutânea tarda, que também é outra manifestação extra-hepática. Com relação à resposta sustentada em genótipo 1 virgem de tratamento, hoje nós estamos assistindo uma verdadeira revolução com tratamentos, especialmente nesse subgrupo de pacientes, e sem cirrose, tratamentos chegando a quase 100% de cura, né? Enquanto que quando nós começamos a tratar, quando eu comecei a tratar, estava aqui no interferon, monoterapia, 12, 24 semanas, com muito efeito colateral, tratando por dor, por um ano, às vezes um ano e meio um paciente. E parece também que os estudos de vida real, vou mostrar alguns, e no Congresso Brasileiro também um colega apresentou resultados ainda não publicados, dos colegas que já têm uma experiência maior em São Paulo, mostrando que agora parece que a gente tem resultados semelhantes aos estudos de registro. Porque também nós víamos antes resultados bons, por exemplo, com inibidor de protease, ribavirina de primeira geração com PEG interferon e ribavirina em torno de 70%. Na nossa realidade, lá no Sul, nós já fizemos uma análise dos tratamentos da Secretaria de Saúde e não passou de 40%. Então, nós tínhamos uma diferença grande e agora parece que os resultados são semelhantes. Hoje, os antivirais diretos, eles atuam em vários momentos, né, da replicação viral. Desde a tradução, como são os inibidores de protease, agora os de segunda geração, quanto no envelopamento e processamento, os inibidores de NS5A e os inibidores de NS5B. No nosso meio, o Cimeprevir já foi liberado e vai ser fornecido pelo SUS aos pacientes com indicação, o Dacloplasvir da mesma forma, o Ledispavir não vem para o Brasil, e o Sofosbuvir. Vocês no Uruguai já têm aprovado, né? Nós também temos aprovado essa medicação, que é o combo 3 da AbbVie, mas a nível de SUS nós não vamos utilizá-lo, pelo menos nesse primeiro momento, ele não faz parte do nosso protocolo. Esse combo da AbbVie, ele tem 3 antivirais, né? O inibidor de polimerase, que é o Dazabuvir, o inibidor de protease, que é o ritonavir, e o inibidor de NS5A, que é ombistavir. Então, ele age em vários momentos da replicação viral. No nosso protocolo de liberação da medicação pelo SUS, então, nós vamos usar tratamento interferon-free na maioria dos pacientes, sofosbuvir com cimeprevir, uma pílula de cada por dia, ou sofosbuvir com dacloplasvir. Esses são os estudos, esse aqui é o estudo fase 2 de registro do Cimeprevir e Sofosbuvir, em que foi inicialmente avaliado se os pacientes precisariam de 12 ou 24 semanas e se precisariam de ribavirina. Foi demonstrado, foram feitas 2 coortes, uma coorte com menos fibrose, até F2, e uma coorte com F3 e F4. Mas foi demonstrado que 12 ou 24 semanas com ou sem ribavirina
não teve uma diferença significativa, então podemos usar sofosbuvir com cimeprevir por 12 semanas sem ribavirina. Os estudos de fase 3 do cimeprevir com sofosbuvir são o Optimist 1, que avaliou aqueles com menos fibrose, se eles poderiam ser tratados 8 semanas, então, ao lugar de 12 semanas. E foi demonstrado que eles precisam usar 12 semanas, e com 12 semanas mesmo, os pacientes experimentados previamente, mesmo aqueles 1A, que são pacientes que têm uma pior resposta, e aqueles que têm carga viral maior, eles podem tratar por 12 semanas. Com relação aos pacientes com cirrose, genótipo 1 e cirrose, ainda sofosbuvir e cimeprevir, foi demonstrado que essas taxas já diminuem, sendo um pouco maiores no genótipo 1A sem a mutação Q80CAR, que confere resistência. E quando foram analisados sofosbuvir com cimeprevir 12 semanas com cirrose, o paciente naive, ou seja, de primeiro tratamento, atingiu resposta perto de 90%. Mas esse estudo mostrou, outros estudos também mostraram, mas eu acho que esse foi mais claro, mostrou que os cirróticos, mesmo compensados, eles são diferentes. O cirrótico que tem plaquetas mais baixas, que tem albumina mais baixa, que tem um fibroscan com maior medida da resistência à passagem da onda, demonstra que esses têm uma resposta pior. Então, eles teriam, embora sejam também cirróticos compensados, teriam uma cirrose um pouco mais avançada e mais difícil de tratar. E os estudos de vida real, este é um estudo de vida real, em que aqui eu demonstro para os senhores as taxas de sofosbuvir e cimeprevir com ou sem ribavirina 12 semanas, mostrando especialmente aquele sem cirrose, 90% de resposta, genótipo 1B, 93%, e sem diferença entre primeiro tratamento ou experimentado. Então, os estudos de vida real demonstrando também boas taxas de cura desse vírus. O estudo TRIO, ele nos traz também a de vida real, e aqui eu trago uma comparação entre usar sofosbuvir, PEC, RIBA, e usar CIMI e sofosbuvir. E os dois são bons tratamentos para os pacientes com genótipo 1. O cimeprevir é usado nos pacientes somente com genótipo 1 e compensados. Quanto a efeitos colaterais, o que é mais descrito na literatura é cansaço, dor de cabeça, náusea, né, anemia, especialmente naqueles que usam a ribavirina. E para o cimeprevir está documentado um aumento de bilirrubina. Esse aumento normalmente é transitório e não passa de 10 de bilirrubina, normalmente é menos do que isso. Nos pacientes com cirrose que usam cimeprevir também, a gente tem que ter esse cuidado de avaliar quando há aumento da ribavirina, se ele é isolado e se é mais a bilirrubina indireta, provavelmente o efeito colateral e não uma descompensação da doença. Com relação ao sofosbuvir e dacotasvir, esse estudo do New England ano passado mostrou excelente taxa de resposta, mesmo naqueles que já tinham tratado com telaprevir e boceprevir previamente e tinham sido não respondedores, nulos ou recidivantes. Foi um número pequeno de tratamento e foi tratado por 24 semanas, porque já se sabia antes que esses seriam os indivíduos mais difíceis de serem tratados. Com relação ao primeiro tratamento, não experimentados, 12 semanas se mostrou igual a 24 semanas, taxas excelentes de resposta. Os co-infectados também têm taxas muito boas de resposta. Esse é o estudo AD2 e fase 3, que mostra sofosbuvir com dacotasvir por 8 semanas é insuficiente, e por 12 semanas, mostrando taxas bastante interessantes, quase 100%. Hoje o nosso protocolo brasileiro libera 24 semanas para o co-infectado, mas talvez não seja necessário usar as 24 semanas. 12 semanas a literatura mostra que pode ser suficiente. Com esse esquema, no co-infectado, então, mesmo o cirrótico ou mesmo aquele que tem genótipo 1A se beneficia com 12 semanas de tratamento.
Esse é um estudo de vida real da França que mostra que o dacarbazvir com sofosbuvir para o paciente sem cirrose, 12 semanas, 100% de resposta. O paciente que tem cirrose, ele deve usar ribavirina, nesse estudo mostrou 100% de resposta, é diferente de outros estudos, mas vejam que é uma resposta muito alta para o cirrótico genótipo 3, por 12 semanas, mesmo que tenha ribavirina, mas foram só 9 pacientes. Com relação ao combo da AVE, né, o 3D da AVE, esses estudos são estudos de fase 3 em pacientes de genótipo 1. O combo da AVE vem só para o genótipo 1 e para cirrótico compensado. Isso engula, inclusive, da medicação. Mostrando que os pacientes têm excelentes taxas de resposta, os pacientes sem cirrose, comparáveis àquelas que a gente vinha mostrando de mais de 90%. Com relação aos pacientes também sem cirrose, mas genótipo 1B, as taxas de resposta são próximas a 100% com essa combinação de medicações. E esse é o estudo que avaliou cirróticos compensados, avaliou 380 cirróticos compensados e demonstrou uma taxa de resposta geral em torno de 91,8%. E se tratado por 24 semanas, 96%, mas quando a gente subdivide, vê que o genótipo 1A parece que se beneficiou de alargar de 12 para 24 semanas, mas o genótipo 1B foi semelhante, então o genótipo 1B poderia tratar por 12 semanas, isso o cirrótico, e o genótipo 1A talvez se beneficiasse com 24 semanas. Na co-infecção também, essa combinação de medicamento pode ser utilizada com excelentes respostas. E parece haver uma segurança, pelo menos, nesse estudo em relação a atazanavir e raltegravir, com essas medicações. Esse é um estudo também do combo 3 da AVE no pós-transplante, mas aqui não foram incluídos pacientes com cirrose pós-transplante, foram só pacientes com fibrose leve ou moderada. E esse estudo demonstrou altas taxas de resposta também nos pacientes pós-transplante hepático. Com relação ao genótipo 2, o genótipo 2 é o que melhor responde, é o que menos a gente tem, e naquela casuística atual dos senhores não tem genótipo 2, nós lá no Brasil é descrito 5% de genótipo 2. Esse estudo Physion mostra que simplesmente sofosbuvir com ribavirina 12 semanas, né, eles têm uma taxa de resposta muito boa, mesmo que tenham cirrose. A dúvida é o paciente cirrótico experimentado, que estudos sugerem que essa taxa de resposta caia e que a gente deva utilizar 16 semanas. Com relação ao genótipo 3, esse é um estudo que fez com que fosse incluído no nosso protocolo de tratamento usar interferon, ribavirina e sofosbuvir para os pacientes com genótipo 3. Isso porque foi demonstrado, mesmo nos cirróticos, a associação de sofosbuvir, PEG interferon e ribavirina 12 semanas, 88% de resposta. E naqueles não cirróticos, 95% de resposta. Inclusive essa resposta alta mesmo nos experimentados. Então vocês, quando tiverem sofosbuvir, podem também lançar mão dessa combinação. Mas o sofosbuvir com dacarbazvir por 12 semanas no estudo AVE3, ele mostra que para o cirrótico ele já é insuficiente. Mas tem uma continuação desse estudo, e que vai ser apresentado agora na SLD, usando ribavirina, e nós vamos mostrar os resultados, com umas taxas melhores do que essa. Com relação ao estudo de vida real da Inglaterra, os pacientes com genótipo 3 e doença avançada, vejam que a maioria era CHAD-B, quase 70% dos pacientes, eles tiveram uma boa resposta com sofosbuvir, dacarbazvir e ribavirina, 70%, mas que é bem inferior àqueles outros números que a gente tem em pacientes com menos fibrose. Alguns pacientes podem aumentar o MELD, inclusive no pós-tratamento, ainda pré-transplante, e nos Estados Unidos se fala em purgatório do MELD, ou seja, alguns pacientes que têm MELD alto seriam prioritários para transplante, eles
diminuem o MELD com tratamento, mas não são mais prioridade de vista, ao mesmo tempo eles continuam precisando de um transplante, então tem alguns casos que hoje a gente considera que seria melhor tratar no pós-transplante, com menos fibrose e com resultados melhores. Esse é um estudo de vida real da França, mostrando o tratamento genótipo 3 com sofosbuvir e dacuatasvir com ou sem ribavirina. Nos pacientes cirróticos, mostra uma superioridade em tratá-los por 24 semanas. O nosso protocolo libera 12 semanas de tratamento para o genótipo 3 com sofosbuvir e dacuatasvir e sugere que a gente associe com sofosbuvir com interferon pegilato e ribavirina, como eu demonstrei anteriormente. Quais são os alertas que a gente tem que ter? O sofosbuvir causou uma morte depois dos estudos de registro, que foi uma interação medicamentosa com a amiodarona. Semana passada foi lançado na internet, ainda sem detalhes, mas foi lançado de que a gente deve ter uma certa cautela, porque o combo 3-DAV está causando morte em pacientes cirróticos. A gente sabe que deve usar para cirróticos compensados. Parece que a maioria desses casos de morte são cirróticos descompensados, mas ainda precisamos ter melhor os dados do FDA, que está lançando um alerta nesse sentido. Também tem a questão de interação de medicamento, especialmente nos co-infectados com HIV e nos transplantados de fígado. Aqui até mostrando para vocês que o dacuatasvir é mais seguro de usar com sofosbuvir nos co-infectados, mas para o efavirenz nós precisamos de uma dose de 90 miligramas e para o atazanavir de 30. São o comprimido de 30 miligramas para nós a nível de SUS ainda não está disponível, já está liberado pela Anvisa. Os pacientes com insuficiência renal também são um subgrupo hoje difícil de tratar, especialmente porque o metabólico do sofosbuvir é tóxico quando a DC é menor do que 30. Talvez a gente possa usar metade da dose, estamos esperando resultados talvez agora no ASLD daqui a uma, duas semanas. E o estudo RUBY-1 avalia o combo 3 da AV nesses pacientes em hemodiálise com DCE menor que 30 com ou sem ribavirina e mostrou um número pequeno ainda de pacientes sendo analisados, mas mostrou maior segurança. E eu termino a aula mostrando para vocês que, embora ainda não tenha acontecido o congresso hepático americano, ele vai acontecer daqui a duas semanas, mas já está disponível online os abstracts, né? Esses são os dois mais importantes, os resultados do ALI Plus, que chama, né? O ALI 3+, que é dacuatasvir com sofosbuvir com ribavirina para aqueles pacientes genótipo 3 com fibrose avançada, cirrose ou F3, mostrando uma taxa de resposta perto de 92%. Naqueles com F3, 100% de resposta, mesmo que a gente trate por 12 semanas, com ribavirina aqui no caso. E nos pacientes com F4, com cirrose, se a gente tratar, mesmo com ribavirina, 12 semanas, uma resposta de 83%. Se a gente tratar por 16, de 94%. E outro estudo interessante que vai ser demonstrado nesse próximo congresso, é o estudo ASTRAL, que avalia uma nova droga que não é utilizada para genótipo 3, mas com taxa global de resposta de praticamente 100%. Era isso que eu tinha para mostrar e agradeço. Já na minha conferência de um tema muito complexo e novo, creio completamente, é incrível que podamos tratar agora a hepatitis em 12 semanas ou 24 semanas e ter essas taxas de curación increíbles. Como estamos un poquito atrasados, les quería decir cómo se toma un cafecito 10 minutos y volvemos. Y los casos clínicos que vamos a ver con ustedes, vamos a ver al final del módulo de hígado. O sea, quedan para el final los.